Bom dia, pessoal. Estamos aqui na Raposo Tavares, quilômetro 296. Tem um caminhão aqui da empresa Alltech. Os caras estão fazendo uma marcação na estrada. Tá parando tudo, camarada. Tá tudo parado. Estão fazendo uma marcação que eu não sei para que serve, não. Mandando a ideia. Eu vi alguma coisa escrito GPS no chão. Mitos aí do assunto, reporta pra nós aí, que eu não sei o que é, não, hein?